Por que você tá babando de tanto ódio? Quando eu conquistei o trono, você me abandonou. Não fico com você nem que me pague uma fortuna. Round 1. Fight! Sua carne é minha fantasia. Round 2. Fight! Pelo meu pai! Brutality. Foi bom pra você. Melina wins. Uma mão invisível deve guiar a Exoterra. E assim você influenciaria meu reinado. Como sempre tem sido, princesa. Round 1. Fight! Vamos dançar! Round 2. Fight!
escolhe mal seus inimigos. Está certo. Isso será muito fácil. Queime no inferno, Helena. Round 1. Fight! Round 2. Fight! Fatality. Melina wins. Kitana acha que você pode ser salva. Minha irmã está terrivelmente enganada. Justamente por isso eu não terei clemência. Round 1. Fight! Vamos brincar. Round 2. Fight! Galera, a gravação parou sozinha. Sinto muito, a gravação parou sozinha. Não sei como, mas eu vou contar o resultado. Eu ganhei. Então, já que a gravação parou sozinha, eu vou fazer outra gravação de uma luta que eu queria muito que estivesse na torre, mas não tava. Liu Kang. Kitana. The Hourglass.
quer que vivamos como irmãs. Mais uma prova de que ela perdeu a razão. Venha, vamos ser uma família. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Beberei do seu crânio. Melina wins.